Olá, seja muito bem-vindo a mais um Estudo Central. Estamos aqui iniciando um novo tema nos nossos estudos. Você que já nos acompanha através do nosso canal, com certeza já sabe que a cada temporada, a cada etapa de 3 meses, nós mudamos o tema, mas sempre falando a respeito do amor de Cristo. Então, você que já está aqui conosco, não esquece de se inscrever no nosso canal, de compartilhar esse vídeo com seus amigos e também de mandar os seus comentários para nós aqui no Estudo Central. Nós vamos iniciar o estudo a respeito do Evangelho de João. Então, durante 3 meses, nós vamos estar estudando o que João fala, o que João escreveu a respeito de Cristo, dos seus milagres, da sua importância e do seu propósito enquanto ele esteve aqui conosco. Você não pode perder. Hoje, a lição 1 fala um pouquinho a respeito desses sinais que apontam o caminho. Mas antes de iniciarmos a lição, eu gostaria de mandar um abraço para aqueles que nos acompanham, que estão sempre conosco aqui no canal. O Vander Garcia, que fala conosco de Minas Gerais, o José Constanzo, de Taboão da Serra, São Paulo, o Manuel Messias, que nos acompanha lá do Rio Grande do Norte, Domingos Mandavela, da Angola, e o Ivan Alves, que nos assiste lá de Moçambique. Sejam todos muito bem-vindos, continue conosco e também compartilhando o nosso vídeo. Ah, e eu esqueci de comentar também que se você ainda não adquiriu a sua lição para o trimestre, você pode adquirir através do site da Casa Publicadora Brasileira. Lá você vai encontrar o material de forma física e também digital para você estar acompanhando a nossa lição. E temos aqui hoje o pastor Marcelo Aurino, que é o líder do departamento de mordomia aqui da Associação Paulista Sudoeste. Seja muito bem-vindo, pastor. Obrigado, Dani. É um prazer estar com vocês nesse momento para recapitularmos e estudarmos a lição desse trimestre. E temos também aqui o nosso irmão Adonias, ancião da Igreja Central aqui de Sorocaba. Seja muito bem-vindo, é um prazer tê-lo aqui. É um prazer estar aqui para desfrutar um pouco do conhecimento que Deus nos passou através da lição da Escola Sabatina. Amém. E para iniciarmos então, Adonias, você pode fazer oração, por favor? Com toda certeza. Graças te damos, bom Pai, pelo dom da vida, pela oportunidade de estarmos aqui. Que as suas manifestações de milagre, Senhor, sirvam para marcar dentro de nós, Senhor, o teu amor. Ajuda, Senhor, a todos que ouvirem estas palavras e que o Senhor venha nos iluminar aqui neste momento, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Então, como eu mencionei, vamos estudar aqui a respeito do Evangelho de João. E o tema da lição número 1, sinais que apontam o caminho. Então, antes de conhecermos um pouquinho mais a respeito do livro em si, a gente já vai direto lá para um versículo no capítulo 20. O verso que vai nos dirigir aqui diz o seguinte: Jesus fez diante dos seus discípulos muitos outros sinais que não estão escritos neste livro. Estes, porém, foram registrados para que vocês creiam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenham vida em seu nome. Então, essa lição dessa semana, na verdade, ela vai nos dirigir, né, nos direcionar em relação a esses sinais. É o objetivo com que João escreveu aqui o livro, né, confirmar que Cristo é realmente divino, Filho de Deus, e que está. Nos concede a vida e tudo mais. Como que, na verdade, o Messias em si, né? No Evangelho de Marcos a gente leu bastante, estudou bastante também a respeito disso, do Messias, e aqui a gente vai ver os sinais que apontam em relação ao Messias. O que que João tem para nos dizer nessa introdução aqui, para depois nós realmente vermos os sinais que ele nos conta? Bem, na realidade, as pessoas entendem sinais e milagres como que se fossem a mesma coisa. Milagre é toda manifestação do poder divino. É isso que nós aprendemos, né, estudando a palavra de Deus. E sinais, quando João especificamente diz que Jesus fez muitos milagres, muitos sinais, além daqueles que foram registrados, ele estava dizendo que ele tinha um objetivo maior. Primeiro, um sinal de Deus é aquilo que beneficia o ser humano. Então, Jesus estava fazendo a manifestação do poder de Deus para beneficiar o ser humano. Uma outra coisa, e também João evidencia, que era para ele se revelar como Messias único,
que poderia fazer essa manifestação, o único que poderia trazer essa manifestação. Então, João é bem claro, né, no seu livro inteiro, dizendo que esses sinais, eles estariam preparando o povo para receber a verdadeira manifestação do poder de Deus. E Dani, é também interessante a gente tentar para que tudo que nós fazemos, nós procuramos uma prova, né? Nós queremos ver realmente se é aquilo. Uhum. E João aqui tenta, nessa lição, mostrar que Jesus realmente é o Messias, que Jesus é realmente foi prometido pelo Antigo Testamento, para que nós possamos crer e comprovar através dos sinais que ele revelou através desse livro. Ok. Então, pastor, vamos iniciar aqui a primeira história. É a respeito do casamento, o milagre que Jesus realizou, né, no casamento em Caná. É o primeiro milagre relatado, né? Jesus ainda não tinha se manifestado como Messias. E mesmo ainda com esses milagres, ainda não foi assim evidenciado, né? Foi aberto publicamente, mas foi o primeiro milagre que aconteceu ali. O que, que o senhor pode falar um pouquinho para a gente do que aconteceu e o que, que isso significou? Não, esse milagre, ele foi uma situação bem, bem interessante, porque uma festa de casamento é um momento muito especial. E era um momento assim muito constrangedor para o dono da festa, para o anfitrião, faltar com um dos elementos, e especialmente o vinho. E naquele momento em que faltou ali o vinho, não tinha o que fazer. A festa estava ali no auge, não tinha recursos, não tinha como buscar naquele momento. E Jesus foi chamado para atender aquela necessidade. E ao fazer aquele sinal, ele estava comprovando ali de que ele era diferente dos outros. Ele não era qualquer pessoa, ele era alguém especial que encontrava-se ali, e isso fez com que as pessoas começassem agora a indagar e a pensarem no que ele representava e no que estava escrito a respeito do que Jesus seria, e iniciando ali o seu ministério nessa terra. Eu queria complementar, muito bem, pastor, de que quando Moisés iniciou a retirada do povo, atendendo à vontade de Deus, ele também fez maravilhas. E Jesus Cristo, fazendo esta maravilha, também estava querendo tirar, não é, o povo da escravidão do pecado, fazendo a transformação da água em vinho, também estava sendo alusivo àquilo que aconteceu no Antigo Testamento. Então, foi uma iniciação que fazia com que as pessoas remetessem à sua memória aquilo que Deus também já tinha feito. Ou seja, era plano de Deus tirar o povo do Egito, é plano de Deus tirar o povo da escravidão do pecado. Faz uma relação aqui que Moisés, né, colocou o profeta que viria. Isso. E aí naquele momento, né, estava confirmando então que, através desse primeiro sinal, que esse profeta que levava a libertação, né, de Israel do Egito. Então a gente pode ver ali o primeiro sinal no capítulo 2 de Jesus, o nosso libertador, né? E dando sequência, logo após essa questão do casamento, ainda uma outra conexão, né, um outro milagre relacionado com isso, o segundo sinal ali na Galileia, houve uma outra manifestação, um outro milagre, né, que Jesus realizou, que aqui está relacionado com o filho de um nobre. Como que aconteceu essa situação e também qual o significado desse segundo milagre? Dias depois, né, a Bíblia fala que foi 2 dias depois, Jesus estava naquela região da Galiléia e foi procurado por um oficial, né, do governo romano. Só que o oficial, ele tinha algumas dificuldades, né? Ele pediu para Jesus curar o filho dele, mas ele não cria dessa forma, né? Ele tinha uma coisa, falou assim: olha, é o seguinte, eu vim aqui para que você curasse o meu filho. Mas Jesus percebeu que o filho tinha uma doença, né, muito fácil. Mas dentro do coração daquele oficial também tinha uma doença que precisava ser curada. E a forma com que Jesus fez, né, falou assim: ó, vai para sua casa, que seu filho já está curado. Ele pegou, e na hora que ele pegou, apressa-te, o termo ali é apressa-te, ou seja, vai para lá logo. Ou seja, ele já despediu daquele homem, dizendo: olha, aquilo que você duvidava, Já aconteceu. É impressionante também a gente visualizar a distância, né, que este oficial, que ele
foi encontrar-se com Jesus. Viajou 25 quilômetros aproximadamente. E quando chegou lá em busca da solução, em busca da cura do seu filho, ele viu que não era bem aquilo que Jesus queria dele. Jesus queria que ele realmente pudesse crer naquilo. Muitas vezes nós buscamos a Jesus, só que os nossos motivos não são aqueles motivos que Jesus quer que nós tenhamos. Nós temos que buscar a Jesus sabendo que ele pode fazer todas as coisas, independente do que aconteça. Irmão Dom Dias mencionou que o pai, ele chegou ali, e a lição que ele destaca é que é como um raio que corta o céu, o homem subitamente reconheceu que a sua pobreza espiritual poderia custar a vida do seu filho. Então, a crença que ele tinha, ele estava buscando uma solução para o problema dele quando ele estava com um problema maior. E eu me apaixono com esse texto, quando eu leio, já li várias vezes, é que um pai buscando a cura para o seu filho é um pai desesperado. Eu imagino com o meu filho doente, eu saio correndo, vou ao médico, o médico diz, oh, vai e compra esse remédio, então, né? A gente sai exatamente naquele momento, vai e compra tal. Mas Jesus falou, olha, vai que teu filho está curado. E a Bíblia diz, no finalzinho dessa história, que no outro dia, então o homem não voltou desesperadamente para casa, ele sabia que Jesus realmente, ele creu verdadeiramente que Jesus tinha curado o seu filho. Então ele acalmou, ó, está no teu controle agora, aconteça o que acontecer, está contigo. Então a cura do filho dele não se tornou mais importante do que a fé que ele tinha em Deus. Então, muitas vezes, nós precisamos saber que o que acontece conosco é menos importante do que a nossa confiança em Deus, porque Deus sabe o melhor para nós e Ele cuidará de nós em todos os momentos da nossa vida. Amém. Isso, ele foi atrás da cura física, né, do filho, e na verdade o problema ali era uma questão espiritual dele, né? Mas é muito interessante ver que no final, como o pastor falou, ele esperou o dia seguinte para ir embora, porque ele tinha certeza que Deus já havia agido. Tinha certeza, Dani, pastor, porque Jesus, ele foi cirúrgico. Jesus, ele colocou, primeiro, o local, que ele estava numa determinada distância, que o pastor já mencionou, 25 quilômetros. Ele disse para ele qual era a direção, né? Uma outra coisa, que aquilo que ele iniciou, ele já tinha um sentido, ou seja, que era a cura, né? E uma coisa que as pessoas procuravam era que Jesus fazer a cura. E Jesus mudou o pensamento, graças à misericórdia de Jesus, né, daquele homem, que Jesus não faz a cura, ele é a cura. E o homem entendeu isso, por isso que ele demorou-se no outro dia. A cura está nele, está nas palavras dele. Ele tem a manifestação do poder divino. Amém. O próximo sinal que a gente vê aqui, já está no capítulo 5 de João, é a respeito da cura que aconteceu ali no tanque de Betesda, né? Então, naquela época, as pessoas acreditavam que um anjo vinha até ali, aquele tanque, e agitava as águas, né? E o primeiro que chegasse, entrasse naquelas águas, seria curado, né? Entrasse no tanque, seria curado. E muitos doentes ficavam, então, ali ao redor do tanque, esperando esse momento da manifestação do anjo, como eles acreditavam, ali movimentando as águas, né? E quando Jesus estava passando por ali, em Jerusalém, ele viu isso tudo acontecendo e viu ali uma multidão esperando um milagre. Mas alguma coisa chamou a atenção dele ali, né? O que aconteceu na sequência, como que Jesus observou ali e também o que isso provocou nos fariseus, nas pessoas ali que também acompanhavam a situação. Eu realmente estava pensando sobre essa situação, imaginando Jesus passando. Não tinha só aquele paralítico, né? Havia várias pessoas. Só Jesus, ele se direcionou para aquele paralítico. Por quê? Fazia 38 anos que ele estava ali aguardando. Eu fiquei assim refletindo. Muitas vezes nós não vemos com o olhar que Deus vê a cada situação. Nós, às vezes, priorizamos algumas situações que não é prioridade para Deus. Isso é muito importante nós também atentarmos para isso. Um outro detalhe muito interessante é que quando Jesus aproximou-se ali, Jesus perguntou, vem cá, o que você quer que eu te faça? O que realmente você quer?
Não, senhor, olha, eu estou aqui porque a água se move, e quando se move, ninguém tem para me colocar lá, eu fico aqui esperando. 38 anos, já pensou a angústia daquele rapaz, o desespero daquele rapaz, não sei quantos anos a mais que ele tinha, não sei quanto tempo que ele estava, que ele foi levado para ali antes, né, dele estar com essa expectativa, essa esperança. Mas Jesus olhou para ele e perguntou para ele: o que, que você quer? Pergunta assim, retórica: estou ali porque eu quero me curar, eu quero restabelecer minha saúde. Mas aqui vem a lição, ela toca um assunto bem interessante, que muitas vezes nós estamos procurando soluções para os nossos problemas, nós estamos procurando cura para as nossas doenças, onde não há, né? E Jesus queria que aquele homem soubesse que só tem uma pessoa que é a solução para os nossos problemas. Só tem uma pessoa que pode nos curar de todas as doenças. Só tem uma pessoa que pode nos dar esperança. E essa é Jesus. E Jesus olhou para ele e disse: olha, levanta, toma o teu leite e anda. E ele não questionou, levantou-se e ele foi. E ele foi embora. Então, o que eu deixo, tiro de lição aqui para nós, é que precisamos buscar a solução onde realmente nós temos. E não há solução fora de Cristo. Amém. Isso mesmo. Verdadeira, né? Eu gostaria de complementar. O local. O local é um tanque de Betesda, tinha 5 repartições. Então, mencionando aquilo que o pastor já disse, essas repartições estavam apinhadas de pessoas. Uma outra coisa, a condição dessas pessoas, para ele, para aquele paralítico ter uma cama naquele lugar, ali era um lugar que ele tinha refúgio, ele passava a noite, ele passava o dia, né? Uma outra coisa é o paradigma da religiosidade. Qual era a religiosidade daquele e daquelas outras pessoas que estavam ali? A religiosidade deles era: ele precisava esperar a vontade de um anjo, que depois já foi provado que era por causa da pressão, né? A pressão da água fazia com que a água se movimentasse, né? Porque ali era uma saída de oxigênio ali daquele pedaço, daquela tubulação. Então ela se movimentava, eles criam que dessa forma. Eles precisavam fazer alguma coisa para ser salvo. Muitas vezes, pessoas vêm em nossa igreja, né, em nosso meio, com esse paradigma da religiosidade, buscando coisas. Olha, precisa fazer isso para ser salvo, precisa fazer isso para alcançar a salvação, precisa fazer isso para alcançar a cura. E Jesus, escolhendo entre as pessoas, né? Ah, vou pegar esse? Não. Ele foi naquele em que tinha maior necessidade. Ele cria que precisava ser salvo, ser curado. Ele cria que ele queria isso, o desejo do seu coração. Mas Jesus não falou: olha, você vai fazer isso, isso, isso. Levanta-te. Primeiro ato, levantar. Para quem ficou 38 anos deitado numa cama, deve ser uma coisa inédita, porque ele nunca havia se levantado. Segundo, carrega uma cama, né? Pega a sua cama aqui. Fez uma outra coisa inédita. E terceiro, andar. Era o sonho dele andar. Mas antes de realizar este sonho, ele precisava fazer duas coisas antes. E ele se apegou às palavras de Jesus Cristo. O Espírito de Profecia fala que ele usou de toda a sua força para acreditar nas palavras de Cristo. Se fosse eu que chegasse para ele, né? Porque uma vez eu fiquei muito decepcionado comigo. E eu gostaria de... Teve um irmão nosso que ele descobriu que estava com câncer e sofrendo do estômago. E eu tinha 17 anos nessa época. E me falaram assim: vamos fazer a oração na casa dele. Eu fui lá fazer a oração. E eu fiz a oração na casa dele. Eu chorei muito nessa oração. Eu pedi para Deus, né? Eu depositei um amor que eu não tinha por ele, né? Para que Deus curasse ele. Esse homem morreu. Duas semanas depois, esse homem morreu. E eu fiquei duvidando da minha fé, né? Mas depois eu aprendi que eu nunca devo duvidar do poder de Deus. Deus sempre vai fazer o melhor para o seu povo. E ele fez aqui no tanque de Betesda. Só que essa cura, ela aconteceu no sábado, né?
Bênção. E Jesus pediu para o homem levantar, tomar o leito e andar, né? Num dia de sábado. E aqueles que observavam ali ficaram chocados, mas na verdade eles queriam também acusar Jesus, né? Colocar Jesus numa situação contrário àquilo que eles acreditavam, mas por conta das regras e dos regulamentos que eles mesmos haviam colocados, né? Isso mostra a dureza do coração das pessoas que viviam ali. E Jesus queria também mostrar que a vida do ser humano, a cura do ser humano é mais importante do que essas regras e regulamento que eles colocavam. Que lições que nós podemos aprender em relação a essa questão da dureza de coração ali dos líderes religiosos em relação ao milagre que Jesus estava realizando? Eu fico pensando o seguinte, a dureza dos corações. Os nossos preconceitos fazem com que nós não consigamos ver o que está por trás de todas as coisas. Aqueles líderes religiosos, eu tenho certeza que o problema deles não foi com a cura, não foi com o carregar a cama no sábado, mas sim com Jesus, que já estava sendo, já estava se revelando como o Messias, como Filho de Deus. E eles não aceitavam isso em função dos seus preconceitos, porque eles queriam que Jesus viesse para destruir, para acabar com o jugo, para libertar da escravidão romana, mas quando Jesus veio é salvar para a vida eterna. Então, esses preconceitos fizeram com que eles começassem agora a procurar defeitos em todas as obras de Jesus. Porque a questão do sábado é lícito fazer o bem no sábado. Não, não havia problema nenhum. Eu tenho sempre dito que o que eu posso fazer no sábado? Aquilo que eu não tenho condições de fazer outro dia. Se não teve condições de fazer outro dia, o sábado ele é lícito eu fazer. Não posso tornar isso uma regra, mas todas as coisas que acontecem, eu tenho que avaliar. Por exemplo, com relação a um médico, por exemplo. Eu sofro um acidente, tenho que buscar um médico, tenho que comprar um remédio, foi uma emergência. Por outro lado, se eu tomo já um remédio, esse remédio ele é contínuo, e eu permito que ele acabe, num sábado eu vou comprar, já poderia ter feito um outro dia. Não deveria ter feito nisso aqui. Uhum. Então, não vejo assim, o problema deles realmente é o preconceito. E aqui tem um detalhe muito importante para nós. Temos que ter muito cuidado com os nossos preconceitos, com as nossas preconcebições, porque isso faz com que nós não vejamos a mão de Deus, não vejamos os milagres de Deus, e muitas vezes podemos até atribuir ao inimigo aquilo que Deus faz. Isso mesmo. Uma coisa que é importante também é que assim, eles estavam preocupados com o que fazer, mas para quem fazer. 38 anos, né, aquele homem ali não tinha transgredido o sábado. Para ele estava ótimo, né? Porque ele estava lá sentado, né, estava paralítico, ele não caminhava, os limites de andar no sábado, ele não trabalhava. Né, como se Deus, né, quando pediu para nós descansarmos no sábado, como Deus, quando diz assim, Deus descansou, como que a Bíblia fala que Deus descansou e diz que ele não se cansa? A palavra ali é para ser interpretada para o ser humano. Cesse a sua criação, cesse a sua obra. É isso que significa o descansar ali. E agora desfrute dessa tua obra. Então eles estavam preocupados com o que as pessoas faziam, mas quem não era a preocupação deles. Eles queriam, né, dar importância aos atos, mas sim da necessidade, e não dar importância à necessidade. Eles queriam limitar o poder de Deus. Quem é o ser humano para dizer, olha, hoje não é para fazer milagre? O ser humano não tem essa capacidade, não tem essa dignidade de fazer. Só o Criador pode escolher o que ele deve fazer. Uma outra coisa, o pecado nos cega. Imagine só, nós estamos aqui na igreja e acontece uma fatalidade e a assistência social mais próxima daqui traz várias pessoas com fome. Nós temos alimentos ali embaixo. E nós convocamos algumas pessoas para fazer almoço para essas pessoas por causa dessa fatalidade, né?
E as pessoas, não, mas não pode fazer, não pode ligar o fogão no sábado, não pode fazer isso. E a necessidade da pessoa? É isso que tem que ser visto primeiro. E qual era a necessidade? A cura. A cura. E a gente vê que nesse milagre, quando João conta, né, sobre o milagre no tanque de Betesda, ele aproveitou ali a oportunidade para enfatizar, né, quem era Jesus. Ele se detém a alguns versos, né, que fala que ele dedica 9 versos para contar o milagre, mas usa mais 40 versos para descrever, na verdade, aquele que realizou o milagre, né? O Adonias comentou um pouquinho a respeito disso, mas mesmo assim, ele foi perseguido com essa questão do que fazer ou não fazer, né? O trabalho que estava sendo realizado ali no sábado, mas Jesus estava mostrando que esse tipo de trabalho, até o mesmo que o Adonias citou, é um trabalho que está em harmonia com aquilo que Jesus nos pede para realizar no sábado, né? Mas e esses líderes? Depois disso, né? Mesmo atestando esse milagre maravilhoso, ainda assim eles não acreditaram em Jesus, né? Nós já precisamos estar concluindo ali a lição, então vou pedir para que o pastor comente a respeito disso, já fazendo o fechamento na questão desses primeiros milagres aqui. Dani, Jesus aqui, ele tenta mostrar para os líderes religiosos quem ele era. E ele usa ali três testemunhas com respeito a quem ele era. Ele utiliza João Batista, ele utiliza também ali aqueles milagres e as escrituras. Porém, o preconceito, porém, o pecado, porém, a visão distorcida que eles tinham das escrituras levaram a rejeitar todas essas evidências e todos esses milagres. Então, que nós possamos compreender que a obra de Deus, os milagres de Deus, eles são uma evidência para que nós possamos crer que Jesus é Deus e que Ele é o único que pode restaurar, que Ele pode determinar e mudar as coisas nesse mundo. Amém. Donias, também para encerrar o seu comentário final. Então, eles estavam perseguindo Jesus para matá-lo. E a nossa religiosidade, às vezes, pode matar a fé de uma pessoa. Destruir aquilo que ela pensa a respeito do Cristo, da Igreja, por causa das regras que nós criamos. Deus não pediu para criar essas regras. Deus pediu para testemunhar a respeito do Cristo. Assim como Cristo tinha uma íntima comunhão com o Pai, que ele evidenciou isso, mostrando através dos seus milagres que ele estava fazendo, porque isso era a vontade do Pai, nós, como cristãos, também temos que pegar esse exemplo de vida. Outra coisa, que nós temos uma alma paralisada, né? Por que nós estamos paralisados? Porque nós não cremos no poder do Senhor. Os sinais que nós vemos, já vimos, testemunhamos, né? É para crer que Deus tem poder para manifestar-se hoje em nossa vida. Amém. Pastor, o senhor pode fazer oração para encerrarmos? Vamos orar. Grandioso Deus e Pai, te louvamos por esse estudo, te louvamos pelos sinais que tu deixaste para cada um de nós, para que nós possamos realmente crer que tu és o Filho de Deus e tu estás ao nosso lado em todos os momentos da nossa vida. Amém, Senhor. Abençoa-nos e ajuda-nos a crermos completamente em ti, mas que a nossa crença seja real. Amém. Que a nossa crença seja no Deus Todo-Poderoso. Amém, Senhor. E não apenas nos milagres que podem acontecer. Amém, Senhor. Permanece conosco, dai-nos a certeza de que muito em breve nós estaremos vivendo contigo eternamente. Amém, Senhor. Em nome de Jesus te oramos. Amém, Senhor. Amém. Amém. Muito obrigado, pastor. Obrigado também, Adonias. Um prazer tê-los aqui. E obrigado também a você que esteve conosco. Que você possa compartilhar este vídeo e que ao estudar os milagres de Jesus nessa semana, eles possam te levar para mais perto de Cristo também. Amém. Nos vemos no próximo estudo. Até lá.